Bom, segundo passo, galera. Segundo passo é fácil. Ó, o macarrão ficou branco, tá branquinho já. Já sabe que tá no ponto que ele pode ser tirado. Na dúvida, se você quiser, você pega um, dá uma soprada nele, claro, né? Que não vai tacar na boca fervendo. E prova. Tá molinho? Tá bom. Já vai colocar ele no escorredor. Colocou ele no escorredor, você vai dar uma lavadinha assim, ó. Ó, dá uma lavadinha para tirar a cola dele, ó. Simples, fácil. Lavou, põe para escorrer. Deixa ele escorrendo ali. Um passo, galera, pega uma panela limpa, põe um pouco de óleo. Tantinho assim de óleo tá bom. Uma pontinha que não dê meia colher de pau, precisa ser meia não, só uma ponta dela, tipo dois dedos. Ou um dedo mais ou menos. Ó. Vendo? Tanto assim, é um dedo de altura. Coloca. Coloca pra fritar. Panela esquenta e começa a fritar. Deu uma fritadinha, você coloca a carne moída. Vai mexendo, ó. A carne moída, ela solta um pouco de água conforme você começa a fritar ela. Depois você botar o sal com alho, ter uma fritadinha no sal com alho, vai mexendo. Vocês podem ou não adquirir, como eu comprei o sazon para colocar. Eu gosto de colocar um sazon vermelho. Não sei vocês, mas pode estar colocando se quiser, entendeu? Galera, carne moída fritinha. Vamos pro próximo passo. Vocês vão pegar uma colher cheia assim, ó, de massa de tomate. Da sua preferência, claro. Eu uso uma marca mais conhecida porque fica melhor consistente. Vou colocar uma. Uma e meia. Tá? Ó. Se quiser, você pode colocar uma pontinha também. Ó. Quase duas. Mexe. Vai dar o brilho ao molho depois. Tem mais carne moída. Se tiver colocado um pouco mais de carne moída e achar que não tá bom de molho, você pode colocar mais um pouquinho. Assim, deu uma corzinha vermelha. Vê? Aí você vai fazer. Vai colocar dois copos, maior que o copo americano, dois copos de água. Um, mexe, pra dar uma misturada. Tá vendo? Pra quem gosta de macarrão mais molhadinho, joga mais meio copo. Pronto. Volta a mexer, ó. Mistura bem. Pode tá conferindo o sabor, se tá bem temperadinho, se tá bom de sal com alho, se tá bom de tempero. Deixa ela dar uma fervida agora assim, do jeito que tá o molho. Tá aí, galera, começou a ferver, o que vocês vão fazer? Pega o macarrão que tá no escorredor na pia e vira. Virou ele aqui, que você pega uma colher de pau pra vocês mexerem. E ó, vai dando consistência. Cuidado pra não jogar pra cima, né? Pra não tomar um banho de massa quente, pra não molhar a cozinha. A casa toda vai mexendo. Deixa eu dar uma encorpada no molho, depois mexe mais um pouco. Tá aí, galera. Deu uma consistência, deixou cozinhar um pouquinho mais. Mexi um pouco mais.
Já deu uma cor bonita, um vermelho bonito na macarronada. Ó. Saborosa, hein? Vou deixar cozinhar um pouquinho mais. Quem quiser um pouco menos de caldo, ou um pouco menos de molho em volta, só deixar ela dar uma cozinhada um pouquinho mais. E é isso aí. Tá pronto. Espero que todos tenham gostado. Uma receita caseira. Não muito ilustrada, mas espero que os maridos de plantão aí, que gostam de estar ajudando em casa, tenham tentado aí fazer aí e tenha dado certo, assim como eu. Valeu, galera. Boa sorte.